Fala galera, estamos aqui de novo, só que agora para falar do reino protista. Aula passada nós falamos do reino Monera e vocês estão achando que eu esqueci, né? Mas olha aqui, ó, o que a gente ficou de resolver na aula passada, lembra? Vamos ver quem foi que acertou aí essas questões, essa questãozinha, né? Que a gente botou lá no exercício. Olha lá, as bactérias distinguem-se, ou seja, diferenciam-se de todos os outros seres vivos. Por quê? Porque são parasitas? Será que são só as bactérias que são parasitas? Porque tem células procarióticas, ou seja, são procariontes? Porque não tem células ou não tem proteínas em sua constituição? E aí, quem marcou porque tem células procarióticas acertou a questão. Porque somente o reino Monera, somente as bactérias e cianobactérias possuem células primitivas, células procarióticas. Toda outra galera, inclusive o reino protista, que vamos estudar hoje, possuem células eucarióticas. Beleza? Então, partiu! Daqui, ó. Primeiro, nós vamos colocar no grupo dos protistas, os protozoários e as algas unicelulares. Eu falo, Rodrigo, tem algas pluricelulares? Existem as macroalgas, só que a ciência ainda está um pouco indecisa onde encaixá-las por conta da complexidade da reprodução. Então vamos separar aqui, vamos deixar para falar sobre essas macroalgas lá no final. Então pegamos o reino protista e colocamos ali, ó, protozoários e algas unicelulares. Todos são eucariontes. E todos desse grupo são unicelulares, que quer dizer que só tem uma célula. Não é uma célula procarionte, é uma célula eucarionte, rica em organelas, com núcleo definido, complexa, até fotossintetizante, algumas, tá bom? Mas são eucariontes e unicelulares. Beleza? Aí, ó, vamos colocar aqui de volta. Bom, então vamos ver aqui, ó, algumas características. Vamos, quanto à alimentação, as algas, tá? As algas são autótrofas, ou seja, produzem seu próprio alimento através da fotossíntese, beleza? Então elas conseguem produzir o próprio alimento através da fotossíntese. Por quê? A grande maioria é clorofilada, tem clorofila, então consegue receber lá a radiação solar e produzir seu próprio alimento. Enquanto os protozoários, lembra que nós separamos aqui os protistas em algas e protozoários. Depois nós vamos ver as imagens para ficar um pouco melhor para vocês. Mas as algas sendo autótrofas e os protozoários heterótrofos, ou seja, eles dependem de consumir o alimento do meio ambiente, já que eles não têm a capacidade de produção. Beleza? Agora, e quanto à reprodução, ela pode acontecer de modo sexuado ou de modo assexuado, ou seja, tendo troca de material genético ou não tendo troca de material genético, formando indivíduos idênticos. Nós vamos ver esses dois modos já já, beleza? Então, vamos lá. Os protozoários. Então, aqui eu já estou colocando várias formas de protozoários para você, ó. Tá vendo? Todos eles são unicelulares, ou seja, tudo isso aqui é uma célula só. Então, isso aqui é uma célula, isso aqui é outra, isso aqui é outra, porque cada um ali é um protozoário diferente, tá? Eles são unicelulares, eucariontes, desprovidos de clorofila, óbvio, você acabou de falar, né, Rodrigo, ali atrás, que eles são heterótrofos, então eles não são seres clorofilados, beleza? Eles podem viver parasitando, ou seja, ocupando lá um hospedeiro e se nutrindo às custas dele, ou eles podem ter vida livre e se alimentarem livremente no meio ambiente. Também dá para separar os protozoários assim, ou têm vida livre ou são parasitas. Os parasitas causam doenças nos seres humanos, não só nos seres humanos, em vários outros animais, mas de importância aí para nós, causam doenças nos seres humanos. Beleza? Então, vamos lá. Aqui agora, a gente consegue separar os protozoários quanto à forma de locomoção, ou seja, vários protozoários têm formas diferentes de se locomover e outros nem conseguem se locomover. Então vamos lá, esse primeiro grupo aí, ó, a gente vai chamar de flagelado. Tá vendo essa estrutura aqui, ó? Deixa eu marcar com a caneta para vocês, ó. Essa estrutura aqui é um flagelo. Ele bate esse flagelo para conseguir
se locomover. Então a gente coloca eles no grupo dos flagelados. Podem apresentar um, podem apresentar mais de um flagelo, tá? Alguns são parasitas, outros são de vida livre. Por exemplo, aqui ó, o protozoário causador da doença de Chagas, chamado de Trypanosoma cruzi, beleza? Então, o Trypanosoma cruzi é um protozoário flagelado e parasita, beleza? Bom, exemplo de flagelado, tá aqui ó, a giardia, tá vendo? Causa também doença no homem, uma doença intestinal até grave, causa diarreia, hemorragia intestinal, tá? Geralmente o homem contrai essa doença aí quando ou come verduras contaminadas, com água contaminada, tá? Principalmente com fezes de animais ou de seres humanos, tá? Aqui ó, o Trichomonas vaginalis, olha o nome, Trichomonas vaginalis. Adivinha onde que ele causa doença? Exatamente, ele causa doença no aparelho reprodutor, tanto da mulher, tá? Mas também tem alguns casos no homem, beleza? Mais graves nas mulheres, por isso o nome dele lá. E aqui, ó, Leishmania brasiliensis, é um outro protozoário flagelado que causa doença no ser humano. Então, olha aqui, ó, se eu colocar aqui para vocês, ó, vocês vão ver, ó, a tricomoníase, isso aqui é lá no aparelho reprodutor feminino, lá na vagina, isso aqui é tudo muco, né? E secreção que na realidade é produzido pelo tecido lá da mulher em reação a presença desse protozoário, tá? E aqui, ó, foi mal, vamos colocar o próximo. Aqui, ó, a leishmaniose é transmitida aí pela picada de um mosquito, tá? Que é o flebotomínio, é o nome do mosquito, o mosquito palha. É ele picando as pessoas, ele, se tiver o protozoário nele, ele transfere isso para as pessoas. E aí, olha lá, as lesões que a pele da pessoa fica, tá vendo? Ela pode acontecer na pele ou até nos órgãos internos. Tudo isso causado por protozoário e, nesses casos aqui, por protozoários flagelados, que balançam lá o flagelo para conseguir se locomover. Beleza? Vamos para o próximo. Agora nós temos aqui os ciliados. Diferente dos flagelados, os ciliados possuem pequenos cíliozinhos que vão em volta da célula inteira. Daí eles conseguem se locomover vibrando esses cílios. Olha só o exemplo aqui, ó. Tem um gifzinho, olha lá. Aqui em cima, como que esses cílios eles batem, tá vendo? E aí a célula consegue se locomover. Então, colocar dois exemplos aqui pra gente, ó. O paramécio, que está aqui representado, que vive aí na água doce, e o balantídeo, que vive habitualmente no organismo do porco. Beleza? Então, vamos pro próximo. Esse cara aqui, ó, esporozoário, tá? Por exemplo, Plasmodium vivax ou Plasmodium vivax. Esse carinha aqui, ele não tem estrutura de locomoção nenhuma. A gente vai chamar eles de esporozoários, beleza? São parasitas e não se locomovem, beleza? Então, o mais famoso aí dentre a nossa população é o próprio plasmódio mesmo, que causa uma doença chamada de malária, beleza? Show de bola? Tem outro esporozoário também, que o toxoplasma, causador da doença chamada de toxoplasmose, mas ele é menos comum aqui do que a malária nesse caso. Beleza? Vamos pro próximo. Aqui, ó, isso é legal. Esse daqui tem a estrutura de locomoção através de pseudópodos. O que que são pseudópodos? Podos são pés e pseudos são falsos, ou seja, falsos pés. A célula, ela projeta, olha lá, ó, ela projeta o citoplasma dela, né, de maneira ameboide, assim, ó, para conseguir se locomover, ou mesmo aqui, ó, captar alimento. Isso aqui, ó, é uma partícula de alimento, e olha só ela aqui, ó, abraçando o alimento para colocar o alimento dentro dela, tá vendo? Essa projeção aqui, ó, essa projeção que ela fez aqui, ó, isso daqui é que é chamado de pseudópodos. Olha aqui o gifzinho, ó, mostrando ela formando esse pseudópode, tá vendo? Ela vai se esticando, formando várias projeções chamadas de quê? De pseudópode, que serve tanto para ela se locomover quanto para ela se alimentar, tá bom? Essa nutrição que ela está fazendo aqui, ó, de englobar uma partícula, é chamado de fagocitose. Citos significa célula e fago, comer, ou seja, é o ato da célula comer, beleza? Show de bola? A ameba também causa doença
parasitária aí no ser humano. Mais uma vez, pessoal que não tem saneamento básico, né? E que acaba bebendo água contaminada, botando a mão na boca, mão contaminada e alimentos contaminados acabam adquirindo a ameba, que é um parasita do intestino, tá bom? E causa também sérios problemas aí, tá? Vamos lá. Aqui eu estou mostrando a reprodução assexuada das amebas, tá vendo? Olha lá, ó. Vê o que que lembra isso daqui? Ela tem um núcleo, tá vendo? É uma célula só. Ela duplica o núcleo e depois o que que acontece? Ela duplica a célula. Pronto, duas células aqui que partiram de uma só. Pergunto a vocês, essa célula aqui de baixo, essas duas são idênticas à lá de cima? Sim ou não? Sim, porque não teve troca de material genético. É como se fosse um clone, como se fosse uma xerox de uma ameba com a outra ali. Processo que lembra bastante a reprodução de quem? Das bactérias. A diferença é que elas não tinham núcleo, a reprodução era mais simples. Mas basicamente era isso aí. Duplicava lá o material genético, depois dividia a célula, tá? As amebas fazem reprodução sexuada também, mas é algo lá para o ensino médio, tá? Tem algumas que dependem de um vírus e tal, mas aí é uma outra discussão. Basicamente, a assexuada já deu para a gente entender, tá? Forma indivíduos iguais, não esquece disso. Então, vamos lá. Aqui, ó, a doença de Chagas. A gente falou lá do Trypanosoma cruzi, que tá errado, tá? Trypanosoma cruzi. E olha ele se movendo aqui, ó, com o flagelo, tá vendo? Olha lá, ó. Trypanosoma se movendo ali com o flagelo. Esse cara, ele entra na corrente sanguínea do homem através deste artrópode aqui, ó. Tá vendo? O que que acontece com esse artrópodezinho aqui? Esse cara pica as pessoas e basicamente acontece o seguinte, tá? Quando ele tem o trypanosoma no intestino dele, pensa comigo, quando ele tem, porque ele precisa pegar de alguém que tem, ele não nasce com o protozoário dentro dele não, tá? Então, quando ele adquire de alguém que tenha, tá? Rodrigo, como é que sabe qual foi o primeiro que tem? Não se sabe, tá? Mas é assim que funciona. Alguém sempre tem e consegue transferir para mais insetos. Então, quando ele pica essa pessoa, tá? Quando ele pica essa pessoa, ele se enche de sangue. Presta atenção. Ele se enche de sangue porque ele se alimenta de sangue. E aí as pessoas até pensam que é a picada dele que transmite o protozoário para a pessoa, mas não é. Conforme ele pica a pessoa e ele vai se enchendo de sangue, o sangue fica acumulado lá dentro do estômago dele, do aparelho digestivo dele, e isso obriga ele, por questão de espaço, a soltar fezes. E aí as fezes que esse carinha solta na sua pele, tá? Quando você coça, você joga as fezes para dentro do lugar da picada. E aí é onde acontece a transmissão. Ele é chamado de barbeiro porque geralmente ele costumava picar essa região aqui, ó, das pessoas, até mesmo porque para se proteger tanto de mosquito quanto dele mesmo, as pessoas dormiam cobertas, tá? E aí quando dormiam cobertas, só sobrava o quê? O rosto para ele picar. As pessoas, Rodrigo, parece um extraterrestre, como é que a pessoa não sente um troço desse picando? É, a picada dele, por incrível que pareça, é indolor. A picada dele é indolor, a pessoa só sente coçar depois que ele já foi embora, tá? E você pode estar me perguntando, por que tem uma casa assim, ó, representada aqui na imagem? Essa casa representada aqui é a típica moradia desse animal. As pessoas, coitadas, pobres, né, elas moram em casa de pau a pique, que é aquele barro entrelaçado com madeira, tá? E nesses buraquinhos é onde o barbeiro se esconde. E aí, à noite, ele vai lá picar as pessoas, tá? Lembrando que o protozoário vai para a corrente sanguínea e ele pode atacar o coração das vítimas. E aí gera um problema sério cardíaco para essas pessoas. Beleza? Dá uma lida sobre essa doença, que ela é interessante, tá? Eu não posso ficar falando muito tempo dela aqui por conta do tempo, né? Mas é uma doença interessante vocês estudarem. Aqui agora a gente vai falar um pouquinho das algas, as algas unicelulares ou microalgas, tá bom? Olha lá, são importantes para o equilíbrio ecológico dos ecossistemas aquáticos, por quê? Fazem fotossíntese, por essa razão são produtoras de alimento,
porque fazem fotossíntese, beleza? E aí, ó, acabam formando a base da cadeia alimentar. E isso acaba sustentando a cadeia alimentar dos ecossistemas aquáticos. Além disso, produzem bastante gás oxigênio, que serve para a atmosfera e para o próprio ambiente aquático. Beleza até aí? Show de bola. O principal ali, ó, as microalgas, o próprio fitoplâncton, está ali na base da cadeia, produzindo esse próprio alimento que acaba servindo como base para todos os seres consumidores nesses ecossistemas. Show de bola? Vamos para o próximo. Aqui, ó, eu vou colocar duas microalgas importantes para a gente saber. Não queria que vocês decorassem muito isso, pelo menos eu não sou de ficar mandando vocês decorarem, mas é bom vocês saberem que elas existem, tá? Essas microalgas, chamadas de euglenócitas, elas são responsáveis por deixar, às vezes, a água da piscina verde, né? Aquela poça d'água que está na rua e fica meio esverdeada, é por conta dessas algas aí, basicamente, uma alga microscópica, portanto, unicelular, clorofilada, porque verdezinha aí faz o quê? Fotossíntese, nem toda clorofila é verde, mas enfim, está ali, faz a fotossíntese, tá? Se locomovem através de flagelo, o flagelinho dela aqui embaixo, tá? E vivem dentro d'água, beleza? Então tá lá. Essas aqui, ó, são algas douradas. Elas também são unicelulares, habitam a água. E aqui, ó, representada lá pelas diatomáceas, esse grupinho de algas aqui, ó, beleza? O interessante dessa alga é que ela tem uma carapaça de sílica. É duro pra caramba. E aí a indústria usa essa alga. Para quê? Para fazer cerâmica, para fazer tijolo, para fazer filtros. Então tem alga de importâncias econômicas. Essa é uma delas, beleza? Aqui, ó, as pirófitas. Essas aqui são marinhas, tá? Unicelulares e clorofiladas também, e elas são responsáveis por um fenômeno maneiro, que é a bioluminescência, ou seja, em alguma época em que elas se reproduzem bastante, elas acabam resultando à noite nesse fenômeno aqui, ó, de emissão de luz por reação química. Outras, dependendo de como elas se reproduzem e onde que elas estão se reproduzindo, elas produzem esse efeito aqui, ó, chamado de maré vermelha. A maré vermelha, ela é altamente tóxica para todo mundo que está ali na água, até mesmo para os seres humanos. Quando ocorre essa floração, quando ocorre a maré vermelha nesses ecossistemas, o banho não é recomendado nesses ecossistemas e acaba matando peixes e outras vidas ali por conta da reprodução dessas algas, beleza? Então, aqui agora que eu falei, eu ia falar com vocês das macroalgas, né? Das algas grandes aí que a gente consegue visualizar. Essas algas, as verdes, como essa daqui, ó, tá vendo? Essa alga daqui, todo mundo já viu, né? Chamada de alface, alface da praia, alface do mar. Essa alga, quando a gente está tomando banho lá na praia, muitas das vezes aparece essa alga lá na areia, na arrebentação. E ela é uma alga que faz fotossíntese também, tá? Tá ali, mas é uma alga que pode chegar a vários metros de comprimento, tá bom? Para conseguir aí captar luz, enfim, é uma macroalga, tá? Algas marrons, tá aqui, ó. E as algas pardas, que também são chamadas de algas pardas, e as algas vermelhas, chamadas de rodófitas, que são utilizadas, ó, na culinária japonesa, né? Realmente são utilizadas na culinária japonesa. Aqui no Brasil, chamam de comida japonesa esse negócio chamado de hot, hot Philadelphia. De onde hot Philadelphia tem a ver com o Japão? Mas a alga que envolve aquele arroz ali é a alga nori, que é produzida a partir dessas algas vermelhas desidratadas. Então, a alga tem importância econômica, tanto na parte de cosmético, na parte dermatológica, na parte de construção, na parte de filtros, na parte cerâmicas, né? E também na culinária. Beleza? Então, eu espero aí que vocês tenham gostado e aprendido um pouquinho mais sobre o mundo dos protistas. Um forte abraço a todos.